Cegos que vendo não vêm. Cada ato nosso, nos puséssemos a prever todas as consequências dele, a pensar nelas a sério. Primeiro as imediatas, depois as prováveis, depois as possíveis, depois as imagináveis. Não chegaríamos sequer a movermos de onde o primeiro pensamento nos tivesse feito parar. Bons e os maus resultados dos nossos ditos e obras vão se distribuindo, supõe-se que de uma forma bastante uniforme e equilibrada, por todos os dias do futuro, incluindo aqueles infindáveis em que já cá não estaremos para poder comprová-lo, para congratular-nos ou pedir perdão. Aliás, há quem diga que isso é que a imortalidade de que tanto se fala. Everything is connected. I feel the vibe. What is the Must be mobile. Content with mediocrity. Just can't go face. Not divine. The
expressar tudo o pensado e contenta-se com fragmentos de ideias. Recusa-se a uma coerência absoluta. Não leva até ao fim o esforço de entender. E exatamente porque não faz, toma, em relação à sua capacidade de inteligência, uma absurda posição de orgulho. Compara o pouco que entendeu com o menos que outros entenderam. Jamais com o muito que os mais raros puderam perceber.